Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema, a responsabilidade. Então, desde a nossa criação, nos movimentamos na direção da nossa ascensão intelectual, emocional e moral. E para isso, Deus nos dá incessantemente oportunidades para compreendermos a importância das responsabilidades do bem viver, do progresso, do senso moral, do livre-arbítrio, com o objetivo de não estacionarmos na nossa evolução espiritual. Então, ser responsável é termos nas próprias mãos o poder de decisões dos nossos próprios atos. É sermos os próprios autores da nossa história. É sermos os proprietários das nossas emoções e pensamentos. É nos apropriarmos cada vez mais das nossas sensações e das nossas criações mentais que nos fazem bem. E o primeiro passo é nós reconhecermos as potencialidades já conquistadas e nos apossarmos do leme da nossa vida, sem dependência, e nos impulsionarmos para a consciência ampla. Somos nós que devemos nos qualificar nessa caminhada evolutiva, administrarmos a vontade e reforçá-la com determinismo ao objetivo que temos que atingir. Nós necessitamos incessantemente do aperfeiçoamento moral e de nos libertarmos daquilo que nos impedem a nossa evolução para patamares superiores. Então, dessa maneira, façamos a nossa parte e saiamos da zona de conforto. Aproveitemos o entendimento das ideias para transformarmos a guerra em paz. A incerteza na fé reforçada por nossas potências e competências oriunda de algo muito maior. Sabemos que Deus auxilia o homem pelo próprio homem. Abandonarmos as heranças da ignorância é acelerarmos o progresso da nossa individualidade, é desvencilharmos das armadilhas que nos impedem de nos proporcionarmos a nós mesmos saúde em vez de enfermidade, paz em vez de conflito, alegria em vez de tanta tristeza que vínhamos cultivando no arado das experiências. Durante esses longos períodos de aprendizado e conscientização do nosso espírito, compete a nós honrarmos os compromissos e despertarmos a própria consciência, de mudarmos o foco para que realmente importa a nós e enxergarmos como alguém capaz do próximo passo, de modificarmos o padrão vibratório e compreendendo a ordem das leis de Deus, das leis divinas, que nos propiciam a nós o entendimento da vida. Que possamos refletir sobre a importância de entendermos que tudo está nas nossas mãos para conseguirmos alcançar voo para patamares mais altos. Que tudo está à nossa disposição, como centelha divina que somos em busca da grande luz. Jesus nos fala que nós somos luz, que nós resplandeçamos a nossa luz, que nós somos luz. Então, é muito importante que a gente reflita sobre isso e entendermos que só depende de nós, chegarmos mais rápido, ou demorar mais,
a essa grande luz, né, que é o nosso destino. E assim nós encerramos essa reflexão de hoje. Gratidão a todos, um beijinho no coração de cada um. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.